Saindo daqui, vamos visitar uns amigos e quero chegar até lá na chácara da nossa amiga Pedacinho do Céu, Paraná, para conhecer lá a chácara dela, a casa que ela está construindo e conhecer ela, né? Porque eu não conheço, tenho muita vontade de conhecer. Então, bora para lá. Para depois ele me autorizar eu dirigir. Então, vamos ver o que vai acontecer, né? Então, gente, agora eu tô aqui, né? Que eu vim aqui. Queria conhecer a nossa amiga Pedacinho do Céu, né? Mas do cantinho Pedacinho do Céu Paraná. Mas, infelizmente, não conseguimos achar ela aqui na chácara. Tá lá a construção da casa dela lá, ó, muito bacana. Vocês podem ver lá no canal dela, que ela tá sempre postando lá os vídeos da construção dela, das coisinhas aqui da chácara. O nome do canal dela é Pedacinho do Céu Paraná, tá? Vai lá, conheça, se inscreva no canal dela, seja amigo dela, assim como eu sou. Vocês não vão se arrepender. Infelizmente não achamos ela, então outro dia a gente volta para ver se acha ela. Então, gente, nós fomos, né,
não conseguimos ver a nossa amiga do canal Pedacinho do Céu Paraná. Ainda não pude conhecer ela, mas espero em breve voltar para conhecer ela. Mas nosso passeio foi bom, nossa viagem foi boa. Nós fomos na casa de outros amigos, né? E fomos na casa também da Cleide Silva, que tem o canalzinho, tem o cantinho dela também no YouTube. Foi muito bom também. Mas é isso aí. Agradeço a todos vocês, tá? Pelas visualizações e por tudo. Fique com Deus e até o próximo vídeo.